250! A 250! CBR! É, você viu? Saiu junto, lado a lado! Ah, tome pau, CBR! Ela tinha passado a milhão lá, mano! Passou a milhão em mim, grudou ali no semáforo, tio! Ha! Né, velho? Ah, diz que a mídia aí perde pra 250? Ah, cadê? Ó, aberto. Ah, tome pau então, CBR. Cadê, CBR? Nem isso cheira, tio. Ensinando o cara a curvar ainda, hein, tio? Vai brincando. Ensinando o cara a curvar, tio. Vai! Nem disse que a ninja não anda, velho. Porra! Lado a lado. Eu vi que tá lá, eu subi, mano. Isso aí, galera. Finalizar aqui. Valeu, falou, fui!